Nossa Senhora do Remédio. É essa aí? É. Você falou que era de taipa, não tô é de vendo. É? É essa aí, é só. Não parece. Deixa eu segurar aqui para você. Pera. pera, pera. Enroscou no negócio aqui do, do aí. Canivete. Por isso que é bom ser magrinho, rapaz aí, ó. É. <laughs> Mas isso aí é uma igreja então? É, é como... Agora é lá. Uma... Igreja? Não, mas era, igre... era aí, antigamente. Hum? Era aí a igreja. Aí? Como é que chama essa aqui? A Senhora do Remédio. A Senhora do Remédio. Nossa, rapaz. Tinha essa tinha tudo aqui. Nossa, já... já levaram tudo embora. acho que quebraram tudo, Chico. Ah, isso aí é de taipa, velho. Olha, ah, aqui. essa pedaço é de taipa. Não falei de você? Aque, é de aque, aqui. Aquele pedaço ali, é, eu, eu acho que é pau a pique. Hum. O, outro, o outro ali parece outra coisa. Mas essa é taipa. Olha a largura ali. Nossa, o altarzinho, né? Olha que larguro. Gente. E essa cerca que tá aqui eu que fiz com o meu irmão. Mas essa, essa igrejinha aqui já existia quando você era criança, né? Aí, você não viu fazer, não, né? Eu vim aqui, eu era menino novo, como eu falei para você. É. Então, conta a história para nós, o, o, o Plínio. Então, que eu tava falando para você, eu tinha uns 12 anos. E eu vim numa festinha aqui nessa igreja. É que é Nossa Senhora do Remédio. Com uma mulher que morava dentro do sítio nosso, tá, no bairro Bengalá. Onde ela, na né, Ivamino. E essa mulher. Ela levava, né? E pedia autorização para a mãe, a gente que ia vir. E a mãe pegava e deixava, que era uma pessoa de confiança. Então eu vim nessa, lá do Bengala de pé com ela. Dava no, quanto? A dá De lá que dá uns 4, 5 quilômetros por aí. E eu vim numa festinha aqui. Na época, o Chico, você vê como é que juntava gente e as prendas que tinha, você entendeu? Assim de frango. É, leitão. É, isso bicília, era leilão, né? Que fazia. Leilão, Depois da, da, da missa. Tem uhum. o um leilão que hoje em dia tem. Eu tinha uns 12 anos. E essa igreja é uma igreja antiga. Essa igreja está dentro da Fazenda Ercília. Que foi do. Aqui está a ainda é do, do, do Paulo, doutor Paulo Leite Mascarenha. Que é dono dessa fazenda de Calipto, tudo aqui uhum. para baixo, para cima aqui. Então, se eles verem no, nós aqui, vocês tem autorização, né? Se, tá só um filho dele que é. agora está arrendado para fibra que é a, a ah, negócio de, de celulose né? é. e eles costumam quando vê pessoas dentro das quias repreende mas eu tenho eu tenho o número do telefone aqui da autorização, autorização é o número do, do, telefone do telefone do dono então eu entro aqui às vezes a gente presta serviço que nem tá tudo é. cercado em volta aqui ó uhum, você que cercou tudo. então tá precisando dar uma limpeza nela, né, lá arrumado uma hora eu vou vir aqui e vou dar uma ajeitada então, a gente faz isso aí e está sempre dando uma olhada. Ô, oh, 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 Príncipe, você já imaginou se, se deixasse restaurar isso aqui? Que maravilha. Ele queria que eu fizesse isso, fazer porte, fazer tudo, mas você fazer um serviço desse aqui, você pôr porte, pôr janela, hoje... Não, mas tá... não é só porta e janela, tem que arrumar as isso paredes. Não, mas aí tá virando num negócio esquisito, Chico. Você põe, você ajeita, você dá uma investida nela aqui. É. Se abusar, você chega amanhã, tá pior do que ajeitar, tá, porque tá velho e ninguém arranca. Você põe ah, novo, se botar o povo tá novo... Não leva. O povo. Não é verdade? Então tem que ter. Até teve uma época, eu tenho uma menina, essa que sempre liga você, ali tem uma casinha, que é de caseiro de antigamente. Na época, aí conservava, porque ali tem uma casinha, morou uma pessoa há muito tempo que zelava, limpava, plantava alguma coisinha e vai. Então isso aí andou a partir que foi embora, Lá desmanchar tudo, de telhado, madeirame, tirar tudo. Uhum. Então é que nem eu falei para dono. Aí eu falei para ele arrumar, arrumo, faça a porta, a porta que nem saiu, eu faço. Mas você põe lá, não tem ninguém olhando. É, não o povo leva, né? É, põe hoje, que nem as, as, os cadeados que tem aqui. Cadeado põe tudo a semana, o povo rebenta e entra. Quem é, eu não sei, mas que arrebenta, arrebenta. O Plínio, conta um pouco mais das festas que tinha aqui. Como que era, assim? Tinha, tinha comida de graça? Tinha. Ou... Na época, o Chico, esse negócio de igreja, não é falar, não, comida moda, Da igreja, não. Isso aí virou um ponto de comércio. Hoje, né? Hoje. Antigamente, não você entendeu? Antigamente, você chegava num lugar, tinha é, é até... Parece que é um negócio mais sabio, é de mais saúde. Hoje, você chega... Tudo quanto é coisa. Você chega lá, a primeira coisa que você vê, tá lá o preço, não sei o que tanto, não sei o que tanto, quando já não chega assim na, na. Na entrada já tem que pagar alguma coisa. Como é que chama? É, no programa. É. Almoço, não sei quantos. Almoço. Quando. Ah, no programa. Já vem no programa. É verdade. Você é. já chega sabendo. Já sabendo, né? Então, eu já fiz e já presenciei nessa igreja aqui, na época era moleque. Aí passou, essa aqui é a matriz, mas tem a filial na frente. De chegar lá cobrar comida e família com cinco, seis pessoas ter dinheiro para um prato de comida. Eu já cheguei, já dei dinheiro para as pessoas, não foi uma nem duas, para comprar comida, refrigerante, para. que tem criança no meio. A gente grande se vira de qualquer jeito, com a água, com a massa, com a folha, passa o dia. Mas criança, chegou na hora da criança, é diferente, porque a criança. A criança fica doenta toda e tudo. É. Às vezes é um negócio simples, não, é, não tem tanto valor, mas Ikea é, às vezes é o pai e mãe, não tem dinheiro para comer. Antigamente não tinha isso, você entendeu? Aí tem uns, uns negócios diferentes, você via tanta coisa. assim. É tanta isso que eu, que... que eu queria que você falasse, que tipo de comida tanta que tinha. Tanta quitanda, é, entendeu? Você chama de quitanda, é. né? Mas na época, a maioria era mais café. Café. É, não dá, mas tem o café com biscoito, com torrada, azeite vezes café com farinha. Não tinha com... álcool. Hum? Não tinha álcool, assim, é, é bebida alcoólica. Nas que nem aqui que eu vim, não? Não, não. Então, hoje em dia, gente, eu virei um ponto métrico. Eu falo para você, é só você, você anda aí também, você sabe. Então, eu acho que a igreja, eu se eu fosse no meu modo de pensar, eu que conseguisse mexer na igreja e tomar conta, o que, é que eu faria? Igreja é um negócio que você tem dinheiro para mim. Eu pensando na minha, nos meus pensamentos. Você chegar... Cor não existe, porque o sangue não tem azul e nem branco. É tudo vermelho. Cor não... Então, tanto come a pessoa com desamor. O mais pobre come o mais rico. O mais claro, o mais escuro. É um negócio que uma igreja... Dentro não devia daquilo... fazer distinção, não. né? Então, é um lugar que todo mundo deveria comer igual. Você entendeu? É. Fartura de comida para todo mundo. Que nem algumas festas aí dão... Mas quando dá, tem gente por trás daquilo que não gosta daquilo, porque aí tira o modo de ele ganhar dinheiro, entendeu? Então, comércio é comércio. Igreja, eu acho que é uma coisa de Deus, a casa de Deus, que a gente tem que respeitar. Eu penso assim comigo. Então, você chega e eu chego, um lugar de amizade, então todo mundo conversando, divertindo. Quem, quem reza, reza. Quem não reza, não tem importância estar tá na igreja, não, não ajudando, mas não atrapalhando. tá bom demais. Então a gente pensa nisso. Mas na época, né, voltando no, né, no, no, nos assuntos, o que acontecia? Tinha as pessoas certas para soltar foguete. Você uhum. entendeu? Tinha os que faziam foguete é, também, né? Tinha. É. Tem o um fogueteiro Fogueteiro. No da ponte, tinha o tal de João fogueteiro. É. Ele fazia o foguete. É. Ele chegou a vir no sítio nosso buscar a, a vara própria. Pra... Sempre, sempre. Você tem... lembra o nome da planta que eu fazia, que, que, que usava para isso aí? Não. Ela, eu não lembro dela, ela é um arbustinho da, da foinha miúda. É, eu já vi alguém chamar essa planta de vara de foguete. É. E é o mais certo, mas a turma cada um fala um nome. Fala um nome, é por isso é. que eu queria saber. E ele vinha buscar e levava okay, fech, marrava o fechinho e levava para fazer foguete. E essa pessoa era o famoso Ele soltava o foguete. E ele aqui, também soltava. soltava. Ele soltava lá no Bengala lá no Santo Ivo. É. Eu cheguei a ver na época, assim, criança, mas. A gente. Até hoje eu lembro disso, assim, muita coisa. Então eu lembro, eu fazia uns, umas broinhas, assadas assim, na folha de, ba... de, de banana. Isso eu cheguei e vi aqui, ó. Broa de milho. De, assim, de fubá. De fubá. É, eu cheguei e vi aqui. Você é. entendeu? E aqui assim, você olhava, aqui pra cá tinha uma casa. Você entendeu? Aqui assim, ó. Uhum. Isso aqui, homem. Não sei de onde que parecia tanta gente. Uhum. Porque hoje, esse bairro está uma evolução cresceu de 80. eu vim em oitenta do, do, do sítio nosso pra cá na fazenda Mas parece que cima. tem menos gente na igreja tem na igreja tem na menos. igreja tem agora em evolução de desse bairro que nem é onde eu tô morando aqui ó é. tinha umas quatro cinco casas que era proprietário de fazenda de sítio hoje de chácara de lo, loteamento sabuzá beira, passa de 500 pessoas Aqui, no dia a dia, sem final de semana, de ajunto de, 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 de parente, de amigo que vem. Não junta tanta gente. É. Você entendeu? E juntava muita gente. E se olha Aqui, ó, é o lado do Bom Cesso Tinha fazenda aqui que tem as pessoas. tem tinha o Bengalá. Tinha o Bairro do Turvo. Mas isso aqui enchia de casa. Ó. E na época, quem tinha um carro era uma pessoa que você olhava nele e falava: Isso, que é bom de situação. Era mais de pé, bicicleta e cavalo. E vinha. Hoje que tem condução, nem nada, tem, não vem. Mas também apareceu mais religião, né? Apareceu. É, também tem isso. Pareceu. Espaiou as pessoas nas outras religiões. É, antigamente não tinha, já tinha, mas não, não tinha essa evolução. Não tinha de, tanto, de, né? De, é, hoje não. Você chega aqui nem essa igreja aqui. Essa igreja, que nem eu falo, essa é a matriz. Hoje tem umas três, ou quatro evangélicos aqui no, no bairro do Turro, já e a pessoa muda. Só que muda quando diz a moda. Eu que nem eu falo, muda a religião, mas Deus é o mesmo, não tem dois deuses. Então, sei é, lá, não. cada um pensa de um jeito. Ô, então, é ô, diferente. Prínio, o as missas, tinha missa aqui, não tinha? Tinha. Era em latim, não, você lembra? Não, é, é, é só normal, eu não sei qual é a palavra latim que nem eu falo. É outra, língua. É outra língua. Não, tudo é, vida. É, era é português. É português. Ah, quantos anos você tem? Hoje? É. 65 anos. É, mas então, eu lembro de, as, as primeira vez que eu fui na missa era em latim. Eu não, você não lembra disso aí, não né? Não lembro. Mas logo já virou português né? Não lembro, porque daí quando eu comecei a assim, entender por gente, ajeitar, era o padre Luiz, que aí de, de Santana, que, que dava, vinha a cavalo para dar, é, dar missa, fazer missa né? na, nessas igrejas. Ele vinha uma vez por mês? Como que era? Você não lembra? Na época, era, tinha as festas mais, assim, anual, né? Que nem ali no Bengalá, que é no Santo Ivo. Ah, era a festa aqui, do santo, né? É. Então, é Nossa Senhora do Remédio, Nossa Senhora do Bom César, tá. Santo Ivo. E é e... nessa época que tinha a missa, então? É, aí é a festa que falava, né? E era a missa, assim, a padroeira, e era a festa. Mas então, se vocês queriam ir missa, vocês tinham que ir na cidade, São José dos Campos, né? Para ir direto, é. é. Mas assim, era mais a festa. Hoje em dia, mudou, ainda tem missa. Às vezes que nem aqui no chegou essa pandemia, eu vou falar para você, é um negócio esquisito que não dá nem para imaginar. Acabou as festas? Não sei, acabou e a tendência vai acabar, o Chico. Porque eu você acho acha que, que pra... já tava fraco? Olha, então. para voltar naquele toque que nem nem fala, naquele ritmo, vai dar trabalho. É. Eu acho que vai dar trabalho. Vai passar essa pandemia, o povo vai esquecer, o povo, o povo costuma com tudo. Já vai para três anos, dois anos, três isso eu aí? Acho que é dois, é. Então, o que acontece? O povo. Aí até Ele... retomaram a é vai demorar, Muita né? gente aí já dava numa religião, já mudou até na outra. Não sei porquê. A fé tem que ser uma só. Eu penso comigo. A fé é uma só. Você... Você tem fé em Deus, em Nossa Senhora. Não, a fé é uma, mas a religião pode ser diferente. É. Mas a fé é a fé. Ou o sujeito tem ou não tem, né? É, então, se a gente tem aquela religião e tem fé, eu acho que não precisa para mim procurar outro caminho. Eu Sei. acho que não, mas cada corpo, uma arma em cada cabeça uma sentença. Cada cabeça. Uma então sentença, não tem o é? que fazer. Você entendeu? Né? Legal. Ô Plínio, vamos falar então, a gente não explicou, né? Você é o é, Plínio, como é o seu nome inteiro? Plínio de Oliveira. Plínio de Oliveira. É, nós estamos aqui no bairro do. Turvo. Aqui é bairro do Turvo e essa. É, você se chama de igreja ou capela, Nossa Senhora do Remédio aqui? Era a igreja. É igreja, Nossa é é, é Senhora do Remédio, né? E aí você vinha aqui quando você tinha nove, dez, onze anos. É. É menino novo, menino tá de fralda que nem fala. Ô louco, né? Calça curta, <laughs> não é fralda é. ainda, né? Você andava de calça curta andava, nesse tempo, né? Andava. Descalça ou de sapato? De sapato. Já tinha sapato. Já, né? Já tava aparecendo. Isso era pintado, você lembra? Como que era? Branco, caiado. Era é essa cor mesmo, viu, Chico? É. Só que ela era, era um negócio que, como diz a moda, você vê. Uma noiva, quando vai casar, assim, enfeita, né? É. Então, quando chegava a festa, era arrumado, isso aqui era tudo Ficava limpinho, bonitinho. Limpinho. Terreiro limpo. Limpo. Isso aqui tem uma carreirinha de, de pedrinha, é. ela vem assim, ó, ela abre. Então, é o é um negócio. Ah, tudo calçado arrumado. de pedra no é, chão? É pedrinha assim, tipo assim, pedrinha que não uma muretinha, mas ela é por baixo, assim, ó. Ah, ela tá aí, sei. Ó. Então, é um negócio tudo limpinho, isso aqui é uma beleza. E não tinha essas arbustos de coqueiro, essas coisas? Ah, não. essas. Ar... Na isso época, não. É de jardinagem não, assim, não tinha nada, Não. não. Era mais... Tem um azar assim, mas tem nem esses coqueiros, tem essa, esse, essas araucárias. Essa paineira anti, é antiga, essa aí já tinha. Essas goiabeiras não tinha, uns IP que tem aqui para pra cima não tinha, foi depois que plantou, que o pois. dono da fazenda arrumou pro caseiro plantar aí. Agora, devia até o um mastro, né? Não tinha mastro aqui? Hum, mastro de ainda. santo? O mastro, o mastro tá na cunheira da casa. Ué, como assim? Olha que você vê. Ah, que... o Mastro era comieira. É. Agora que eu entendi que você tem. Sim, seu... chaves a bandeira, punha a bandeira. Ah. Aí foi. Aí mesmo lá, olha que tem os desenhos do Mastro, gente. Virou a que ela... e a E é madeira boa, pelo boa, jeito, hein? Porque boa. Porque ela... ele tá a tá. Eu não. acho que não é nem eucalipto, né? Não. Na época não tinha uma madeira dessa aí. Agora, eles trocaram esse madeiramento do telhado, devia ser roliço, né, no é, tempo seu. Foi trocado. Gente, mas é muito bonito. Foi trocado, inclusive, o mastro ah. que era de pé, hoje está deitado. A bandeira que achava, hoje está encostado. É então, era mais ou menos assim. Será que a gente não acha nessa parede algum lugar rachado para ver como é que é? Acho que aqui tem. Esse... Vamos lá ver se a gente acha algum quebrado. Ai. Um lugar que eu já vi quebrado aqui. Eu acho que foi na entrada ali atrás né? Que nós entramos por trás aqui, Olha que ah, é terra É, mas aqui já botaram cimento, né? É Mas é terra, mas é terra. mesmo, é é taipa. é taipa Taipa, pra quem não conhece Isso aí é, é informado, né? Com tábua é. E aí soca é. a terra dentro Eu acho que uma parede dessa aqui Uma igreja dessa aqui tá na, na, Tem história de uns 100 anos Você acha que tem 100 eu anos? Acho que tem Pode ser mesmo. Isso aqui é do tempo dos escravos. Pode ser. Você entendeu? A, a, o povo depois, do, do, os escravos, que eram as pessoas, como diz a moda, da época deles, que faziam isso. Depois que virou e vem para o tijolo, e vem para uma coisa, vem para outra. Mas coisa assim, isso é uma raridade. Quando tinha mão de obra barata, né? Fazia o serviço difícil. Fazia o serviço difícil, é? é. É difícil, aí não é fácil fazer. Agora, essa fundação talvez seja de pedra, né? Porque a, a terra. Ela não vai aguentar, né? É. O respingo ah, da água. Ah não, porque a largura, essa largura de parede isso é imenso. Isso tem que ter uma base. Então, além feita. disso, é. Agora as telhas, essa aí é telha francesa, né? É. No tempo seu, será que era aquela telha é, comum? Era, era, era a telha antiga está aqui, ó. Ah, tá aí? Tá. Ué. Onde? Rapaz, é que eu não vi nenhum monte de telha. Tá amontoada, aí? Nossa, tá mesmo ali atrás, olha só. Essa era a teia, a teia de bica que fala, né, Chico. Você fala teia de bica? É. Vamos lá mostrar pertinho ali. Olha só. Essa era a teia antiga, né? É, essa é a primeira teia que nem a casa nossa era coberta assim. Mas ela tá muito quebrada? Tá, eu viu? acho que não tiveram cuidado na hora de tirar. Ah, aqui acho que vem gente que joga... Ah, talvez cima, já, já pegou as boas, tem, né? tem umas pessoas que vêm, metem o cacete e quebram. É cheio de gente cabuloso nesse mundo, ó. É. Mas esse aqui é a periferia de São José dos Campos? É assim, é. né, rapaz? Não tem muito jeito. Esse era a teia. Então o que acontece? Você põe duas. É, duas, é uma para cobrir, é cobrir duas. duas porque né? põe duas sim. É capa e, uma, e canal, assim, né? né? É. Então eu chamo de teia de bica. Teia de bica. Ela pode ter outro nome, mas eu mim. É de Você chama teia de bica. Eu já ouvi falar teia comum, teia é. feita nas coxas, né? É, essa é Paulo Beck, deve ser. Ó. Essa deve ser aí, Paulo aí, Beck. aí depois dessa telha de bica, é. passou Paulo Beck. que essa telha. Fica um, pesa um uma mas, pesado, um muito mais pesado, né? É, é porque essa aqui, ó, é uma teia. Esse é três, então dobra o peso disso aí. Ô, oh, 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 Prino, eu tô vendo uma goiabeira, mas eu nunca vi uma goiabeira daquele então, tamanho. Esse, esse aqui eu zitei, ó. Esse não tinha. Foi a pessoa que era, era o proprietário que, daqui, é, é, é caseiro aí que ah, o caseiro, ali. né? É na época isso aqui era tudo limpinho, Chico. Não tinha isso, mas o que, que era? Pasto. Em volta era um daí. pátio limpo tipo fosse uma chácara assim bem cuidado né tá sim, mas depois emendava com pasto assim não ela toda vida, ela é cercada ela passa a cerca lá ó, e sobe não é mas para fora da cerca que, que ah, tinha ah sim era pasto da fazenda aí era pasto é, da fazenda é, né era limpo. tudo aqui não tinha calipe. Era limpo. Aqui em frente, na Itaqui aqui no Escalipe, da fazenda, ah. era passo dos boi carreiro. O doutor Paulo tinha seis boi carreiro. Ah, aí, boi carreiro. Era passo de carreiro. E tinha um rancho lá em cima que o CTS hoje, até eu até eu acho que levava. Além de pôr, eu mostro pra você, encostava aqui a boiada. Seis boi vermelhos, coisa mais linda do mundo. É uma fazenda produtiva de gado, sem entendeu? Sei. Assim, muito boi. Depois né, fomos crescendo, quando já fomos passando a adolescência, ajudava, assim, Eu tinha época, em meio de maio e novembro, só boi vacinava 800. Ah, já vacinava na vacinava, você era mais vacinava. novo. Eu tinha aí uns 16 anos. Que, que era 18, a fitosa né? ou não? Fitosa. Então meu pai era uma pessoa que acompanhava aí a fazenda e vacinava, fazia essas vacinas, e naí que ajudava. E aí, tudo limpo isso aqui. E essa igrejinha, mas já aí já não tinha missão aí também, nem festa. Não. Você entendeu? Ela ficou aqui com essa pessoa que morava e zelava, limpava e Mas embora. não tinha atividade aí. Não tinha. É. Eu até trouxe a minha mãe aqui quando ela tava boa, né? Fizemos um terço, rezamos aqui. Eu trouxe ela. Fui lá em casa buscar ela, coitada. Ô, ô, Plínio, eu acho que não tinha essa parte de trás, viu? Porque é diferente ali o tijolo, tá vendo? Essa daqui foi feita depois. Foi feita depois, é, é tô vendo, é com cara mesmo. Mas lá atrás é antiga, que nem eu falei para vocês aí tem tem história. Vamos filmar um pouquinho mais lá dentro que eu fiquei só mostrando sua cara porque ela é, ela não é muito bonita porque ela não parece antiga mas ela tem os, tem o seu charme. É mas ela não parece né? Aqui por exemplo eles assentaram o tijolo foi no barro né mas assentaram o tijolo é. Mas aí quando fizeram, mudar o telhamento dela, chico. Eles ampliaram. Eu, acho que, eu não lembro direito. Mas Como deve era. ter sido, sim. É, porque tem diferença. É pra ser, sim. O que, que isso aqui é? o banheiro? Não. Ué, ah, é outra porta? É. Exatamente. Ah, é, é outra lateral que entra, é, né? Eu... Ó, eu acho que o povo vem aqui fazer. Ah. Fazer farra, né? É, aí já é que nem é tijolo. Mas quando ela dá daqui pra cá, ó. Daqui pra cá era é o antigo. É. Então ela terminava aí, né? Onde é, você tá? É. Ah, aqui dá pra ver aqui, ó. Aqui tem... Dá pra ver alguma coisinha aqui. Esse negócio aqui não vai durar muito tempo, não. E esse aqui já, essa largura aqui já. É... Aranhinha aqui, ó. Hum? Aranha. Eita! <laughs> essa é da boa. Essa aí dói. Mas aí você vê como é que é o um negócio... A largura, rapaz, esse trem. o trem. vai lá na porta e entra pra porta vou lá pra fazer uma cena bonita. Sai de tudo e entra. Bem-vindo. Para entrar dentro da igreja a gente tem que pensar tira o chapéu da cabeça para poder respeitar. Quem tem fé em Deus, trabalha e não passará. Tem fé em Deus, Nossa Senhora Aparecida. Ajudar eu e todas as pessoas do lugar que não dê tanta saúde e essa pandemia, nós é temos que Deus amado, superar deixar. <laughs> Amém. Uma mesinha aqui, ó. Essa aqui, se fosse um pouquinho mais diferente, já tinha ido embora, né? É. Mas é, é cheio de detalhezinho, né? Olha só. Mas Sim. é isso aí. Seu Plínio, muito obrigado por trazer aqui, contar um pouquinho da história. É, ainda tem a gente, quando somar ideia com o mundo mundo, que nem eu falo, tem umas coisas que ainda superam, né? A gente pensa aí assim, que viu de tudo e não viu. Porque é pouca gente que sabe dessa igreja assim. Mas também é escondida aqui no meio Sem do mar, tem... Só que eu sempre, sempre, as pessoas assim que a gente sabe, que tem... eu tenho um amigo, tem a mãe dele, eu tô sempre... E ela sabe também, que ela foi nascida e criada por aqui. Ela sabe que essa parede, essa igreja é... tem história. Você assim, entendeu? É só é um patrimônio histórico, porque. Pois é, mas hoje vai dia... desaparecer já, né? É, vai desaparecer. Vai. É. Hoje em dia está no bloco, está na, na, na modernização. Agora, esse aqui, Daquele tempo, não tinha muito recurso, né? Então, um negócio desse, você vê o ano por aí, esse ano, mais uma igreja com essa parede nesse tamanho, eu nunca vi. Até hoje, não. É, não. Então, então a, ali a igreja de São Benedito, na Praça Afonso Pena, ela, é ela tem essas paredes sim. Largona, né? É, é ela mas, é, é. de taipa. É de taipa também? É, é de taipa, lá é de taipa também. E lá tá preservado, né? É. Graças a Deus. A, a, a velha, né? A velha, isso. Lá da frente, né? Sim, aqui fica na a, ponta ali da praça. Ah, né? ah, entendeu? Aquela lá é. Então é uma coisa diferente quando moda. Isso aí para quem gosta, gosta. para quem não gosta, tem pouco valor. Pois é. Entendeu? Tem gente que. Olha, Isso aqui para mim, quando eu entro, parece que eu, eu consigo mergulhar nas histórias que aconteceram aqui. Você contou um pouquinho, mas a gente, pelo, pela pelo, a cara da coisa, a gente imagina como que foi, né? É, agora, imagina o povo simples aqui rezando. Agora né? você imagina, Chico, você viu tudo, você não viu nada. Você está olhando o detalhe. Mas você vê, aqui foi posto cimento e riscado, parece tijolo, não é, mano? É, foi riscado, você né? Isso? É, aí para aparecer aquele ladrilho hidráulico. Você tinha visto? Não, eu não tinha reparado, olha, é verdade, é. Eles riscaram em cima do... Mas eu penso nisso, ó. Até aí, olha que detalhe. E, mas de primeiro você lembra como era o piso? Não, era assim. E já era assim? Não era assim. Ah, já era assim. É. Porque de uns tempos para cá, depois que eu... De 12 anos, de 15 anos para cá... Hoje em dia, as pessoas que, que vão fazer um negócio, eles não perdem tempo com isso. Não, eles já é metem, porcelanato. Eles já metem logo um piso grandão. Pra adiantar é. o processo, não tem tempo de ficar arriscando. Olha os morcegos aí, tá cheio de morcego, cara. Mas, ah não, eles não vão fazer isso, é, não. Esse beiral de azulzinho. Olha os, os morcegados. É, Fala aí. Esse beiral de azulzinho era pra dentro e para fora. Era tudo pintado. Era para os dois era lados. né? a coisa né? mais linda do mulher, ela era assim, ó, pintado todo ano. Isso aqui era cuidado. Então, isso é as coisas que a fé faz, né? A devoção. É. Então vai se acabando. E daí, o, vai os proprietários, vai morrendo, vai modificando tudo. Vai acabando tudo. É, as pessoas e os filhos não. Bom. Não tem isso, esse pensamento. Mas não. diz que a história volta, a história vai e volta, então, quem sabe uma outra hora volta essas coisas né? É. Olha que interessante isso aqui que eles fizeram, um lugar de, de passar a porta. Em vez de ser uma madeira corrida assim, eles fizeram esse jeito. Engraçado, então, né? Então, pra vocês hoje em dia, que eu falo. E ela tem esse negócio aqui, ó. É, tem mais... Tem, então, ah, deve ter mais... Deve ter madeira nesse sentido, tá, né? com certeza. Não é possível, então, né? Então, vou falar para vocês, as pessoas de hoje em dia, eu não iam ficar picando um toquinho. É. Não fica. Você sabe disso. Não, é, é. É bloco. Aqui, é bloco e faz malagem aí. Isso aqui é tudo no serrote. Hoje não. Quando não é no motosserra, cai, cai na motosserra, naquela aquela máquina de, de, de elétrico, maquita, uma coisinha, assim. corta tudo em dois palitos faz isso aí, ó. Isso aí é serrar na, na munheca quando desamata. É. Plínio, vamos embora na né, sua irmã? Vamos lá, eu vou mostrar o caminho lá para nós chegar no carro. E você ainda tem o respeito, né? Com a é. santa. Ali é a casinha, tem uma casinha ali que é arrumadinha, Chico. Mas tá tudo descoberto. Né? Ah, mas é a casa, deixa lá. Ali é a casinha. Eu tô impressionado com esse tamanho dessa goiabeira, rapaz. Que Vou grande. falar para você, eu acho que eu nunca vi uma tão grande, viu? Olha só. Olha só, gente, o tamanho da goiabeira. Isso aqui parece canela de velho, isso aqui é? Você conhece ou é, não? Esse é. Isso é. Olha lá, deixa eu, eu segurar aqui que pra ser. você. Eu com meu cunhado irmão. Você esticou demais no arame, né? Faz uns três anos, Chico. É, mas aqui também não tem gado para ficar estorvando, né? Não, aí a pessoa pediu para acertar, para preservar, né? É, vai na frente aí que eu vou mostrar o caminho. Mas está passando outro caminho, mas o caminho certo. Né? Ah, não é aqui? Não, o caminho é para lá. Mas tem outro Eu não vi outro. Ah, é pela frente? É. Ah. É caminho vem... vai na cabeça. Eu não passei lá que tá muito fundo. Esse aqui tá mais da Então tá mal. Isso aqui é caminho de, de calipeiro mesmo, né? De... É.